O novo Tomb Raider foi anunciado pela Crystal Dynamics, mas será que dá pra gente se empolgar tanto assim depois de Avengers? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Combo Infinito, eu sou o Ariel e eu sei que os outros Tomb Raiders são legais pra caramba, mas ainda fico aquela dúvida, Aleptex. Realmente, cara, é uma dúvida bem plausível de se ter, porque a gente sempre pensa, né, no próximo game e como a empresa se tornou o que ela se tornou e os motivos dela ter ficado desse jeito. O Rise of Tomb Raider eu acho um jogaço. O Shadow of Tomb Raider eu acho que ele é um bom jogo. Ele é um jogo que escorrega em algumas coisas. Mas é bom. E o Vingadores é bom, é um bom jogo. É um bom jogo. Não é excelente, mas é um bom jogo. O Vingadores, pelo amor de Deus, né? Não tem nem o que dizer de tudo que a gente já falou aqui. Mas, pelo histórico, a Crystal Dynamics ainda tem muitos créditos, né, cara? Não é só... Inclusive, além do Tomb Raider, eles estão ajudando no desenvolvimento de Perfect Dark. Então, cara, você espera coisas grandes desses caras, né? Ou é uma fase nova, onde eles vão entregar de novo a qualidade que a gente espera da Crystal Dynamics e aprenderam com Avengers, ou eles estão dando aquela caída aí de qualidade. É claro, a gente tá julgando aqui antes do jogo chegar, o jogo nem existe ainda direito. Eles já haviam falado há um tempo atrás que estavam trabalhando no novo Tomb Raider, mas agora eles oficialmente... Eu não entendi, na verdade, porque eles também tinham falado de forma oficial antes, né? Eles disseram que o Tomb Raider em algum momento ia existir, mas eles não tinham anunciado estamos trabalhando em um novo Tomb Raider. E agora acho que aproveitaram o ensejo e anunciaram a mudança de engine, né? Onde os Tomb Raiders... O Rise e o Shadow eram feitos na Foundation Engine. E aí agora eles migraram pra Unreal. Acho que a Foundation até... Quem trabalhou bastante com ela foi a Crystal Dynamics, né? Depois a Eidos. Mas agora, né? Unreal Engine substituindo, o que eu acho uma boa escolha. O que eu acho uma boa ideia. Pra que eles consigam focar exatamente no que a Unreal Engine consegue entregar. E ali, meu, você tem mais tempo. Como a gente falou no vídeo anterior, né? Eles quase se complementam. A Unreal entrega muita coisa, muito poder, muitos assets, né? Que você pode utilizar pra economizar tempo, dinheiro e tal. Então, a criatividade tem que sobressair agora. Vamos ver o vídeo do produtor do Tomb Raider falando a respeito do que eles querem fazer com o novo jogo? Só você contar. 3, 2, 1, vai! Essa apresentação ocorreu hoje no... E aí ele tá falando. This new engine translates into next level storytelling and gameplay experiences. And that's why we are thrilled to announce today that we have just started development of our next Tomb Raider game powered by Unreal Engine 5. Our goal is to push the envelope of fidelity and to deliver the high-quality cinematic action-adventure experience that fans deserve from both Crystal Dynamics and the Tomb Raider franchise. We can't wait to take this journey together. Thank you, and congratulations again to the Epic Games team. Isso sobre a Unreal Engine, né? Ele tá dando aí os parabéns. Mas é legal quando ele termina de falar, ele sempre faz um... Ele olha pro lado... Ele termina de falar e faz assim... Tipo, todas as falas dele, ele termina assim... Mas... Só pra deixar claro uma coisa que eu falei, eu sei que o Shadow não é feito pela Crystal Dynamics, tá? O que a gente tá falando é do histórico, né, dos Tomb Raiders também, junto com o da Crystal Dynamics. Então, o Shadow foi feito pela Eidos. Isso. E a Nix... Então, com a Eidos. Sim, a Eidos e... uma outra empresa junto, eu esqueci. É, mas aqui, ó, eu tô no trailer do Shadow of the Tomb Raider aqui, ó. É Eidos em colaboração com a Crystal Dynamics. Então a Crystal Dynamics estava dentro do desenvolvimento, ó. Square, Eidos, Crystal, e aí não tem mais nada. Então isso é o que estava no trailer de lançamento do jogo. Deve rolar uma outra empresa envolvida ali ajudando. Mas, de todo modo, Eidos e Crystal Dynamics, elas são empresas que... Elas são co-irmãs, assim. Elas estão trabalhando sempre juntas. Ou em colaboração. Elas trocam informações, até porque elas foram compradas juntas. Né? Elas faziam parte do mesmo grupo, e a Square Enix comprou as duas juntas, né? Então, não dá pra dizer que o jogo é bom, eu vou continuar falando, mas não dá pra dizer que o jogo não é tão bom quanto o Rise, porque a Crystal Dynamics não tava envolvida. O meu julgamento, e até falei disso no Twitter, sobre a Crystal Dynamics no momento, é o que eles fizeram com o Vingadores. Pra mim era a oportunidade da vida deles,
E eles erraram em muita coisa que cabia, que fazia respeito ao estúdio e não às correrias que a Square Enix pode ter colocado na cabeça deles. Mas a gente vê muitos problemas no jogo de bug, de combate, de slowdown, coisas que até hoje existem, sabe? Então, não, isso pra mim é imperdoável. E de game design também, né? De game design também. Que realmente não tem muita salvação mesmo. Isso é o mais grave pra uma empresa que tá há tanto tempo no mercado, eu acho. O game design. Você não pode errar nisso. Isso é o, que é o núcleo do teu jogo, tá ligado? Senão ele vira qualquer coisa. O jogo se torna extremamente desinteressante em pouquíssimo tempo. E aí fica muito complicado. Mas não podemos esquecer do histórico. A empresa, tipo, que tem um bom histórico, ela ainda tem crédito. Claro. Não tem como você falar que a Crystal Dynamics vai fazer um trabalho ruim em Perfect Dark. Eu não acho isso possível. Também não tem como você falar que a Crystal Dynamics vai fazer um trabalho ruim no novo Tomb Raider. Também não acho isso possível. É tudo questão de... talvez não fosse a hora de trabalhar num game por serviço. Talvez não fosse o modelo ideal para trabalhar com Vingadores. Talvez não fosse a empresa correta e no momento certo. Tudo isso. Eu acho que é exatamente isso que aconteceu. É a empresa que não tem experiência em fazer GS acabou se perdendo nesse aspecto. E eu acho que hoje em dia quase ninguém consegue, porque o formato não é bom. O formato não é legal para quase nada. Então, acho que a Crystal Dynamics tem muita capacidade de fazer um ótimo Tomb Raider. Ao usar Unreal Engine 5, eles pulam muitas etapas. Eles têm que prestar atenção mais na parte criativa, no game design, em todo o resto que tem desrespeito ao jogo, narrativa. Porque o Tomb Raider, ele teve o reboot, né? Ele tem 3 jogos dentro desse reboot. Então, meu, dá pra você viajar muito ainda dentro dessa narrativa aí. São poucos jogos, né? Se você for pensar, claro que são muitos jogos diante de outras franquias. Mas são poucos jogos. E a gente viu, por exemplo, que o Uncharted, quando chegou no quarto jogo, ele deu aquela... Ele elevou ali o patamar em muitos aspectos. Muita gente não curte tanto assim o jogo, eu gosto muito, mas eu digo que ele elevou o patamar da narrativa. Ele fez um jogo muito mais adulto. E ali o Tom... foi Neil Druckmann, né? O Neil Druckmann, o dedo dele ali foi muito forte. O jogo ficou um pouco mais sombrio, ficou um pouco mais denso, né? E graças... ao Neil Druckmann. Mas ainda é Uncharted, né? Ainda tem a parte engraçadinha, o Nathan Drake é o mesmo. Então eu acho que a Lara Croft, ela não vai ter... Ela vai ser a mesma, né? Nesse aspecto. O que vai ditar se o jogo vai ser legal é justamente o mistério. O que ela tá em busca, ou que ela tá sendo forçada a tá em busca, é a aventura. É isso que o Tomb Raider não pode errar. Mas essa franquia Tomb Raider não pode deixar de ter o cerne dela, que pra mim é a sobrevivência. E não você transformar o jogo em um simulador, mas é continuar fazendo, mostrando que a Lara Croft é muito humana, sabe? Sim, a sobrevivência ficou mais clara no reboot, né? Que a gente viu que ali era um survivor mesmo. Eles se cataram e falaram, não, agora nós vamos fazer um modelo. O Rise diferente. Também tem bastante, o Rise também tem bastante. O Shadow acho que deixou um pouquinho de lado, né? Desde o reboot, eu acho que eles estão muito focados nisso. E fez muito bem pra franquia isso, cara. Deu uma revitalizada maravilhosa, tipo... tornou-se uma das... Novamente, né? Tomb Raider, ele tinha meio que dado umas bambeadas. Não que os jogos tinham sido ruins, mas eles não estavam mais naquele nível que a gente via Tomb Raider no passado. De repente, com o reboot, eles voltaram num vapor fantástico. É. E conseguiram voltar de novo pra um lugar... do topo mesmo, né? Então, é só o que a gente espera com esse próximo game, cara. Eu amo a franquia, vou continuar gostando e tô super ansioso pra ver o que a Crystal Dynamics vai entregar. Em termos visuais, com o Unreal Engine 5, a gente pode esperar um jogo muito avançado, mas a gente pode ver até por esse trailer aí, eu já achava muito louco, a parte visual, feição da Lara Croft, tudo. Em alguns momentos até parecia uma animação, assim, então... Mas você consegue perceber quando tá na CG e quando tá no game. Sim, assim, mas até no Horizon Forbidden West dá pra perceber, tá ligado? Mesmo no PlayStation 5. Mas é uma coisa normal. Suave a transição, é um pouquinho mais suave. Sim. Né? Ali você consegue perceber mesmo, principalmente textura, sujeira, essas coisas, você consegue perceber um pouquinho. Mas, então, cada vez vai diminuir esses... Os detalhes vão aumentar e a gente vai não conseguir mais identificar tanto o que é uma computação gráfica e o que é um in-game. Então, isso, né, só nós temos a ganhar. Com certeza. Então, comentem o que vocês esperam do novo Tomb Raider, se vocês acham que a Crystal Dynamics ainda tá com tudo para poder lançar um jogo de alto desempenho, mesmo depois da grande derrapada que foi com Avengers. E, ó, desde que eles
aparentemente, desde que eles fizeram Avengers, eles continuaram dando suporte pro jogo e ficaram nele, né? Porque eles estão dizendo que estão começando o desenvolvimento do novo Tomb Raider na Unreal. Então, eu acho que deve estar desenvolvimento já há algum tempo, um ano, vai. Porque a Unreal Engine já tá em teste há mais tempo. Mas eles também não vão se comprometer agora e falar que já tá desenvolvendo há tanto tempo. Vão dizer que tá a partir de agora pra ganhar um tempinho aí. E tem o Perfect Dark também, né? Que eles estão trabalhando. Deve ter ocupado um tempinho bom. Mas agora queremos saber de vocês o que vocês pensam sobre isso, o que vocês acham que o próximo Tomb Raider vai entregar. Já aproveita, deixa seu like, compartilha esse vídeo. Até a próxima. Valeu! Valeu!